Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal, o seu canal de costura criativa e patchwork. Gente, hoje nós vamos trabalhar mais uma vez com retalhinhos. Tem muita gente me pedindo formas de usar retalho, que tá todo mundo assim de retalho aí. E decidi fazer um estojinho por causa da época, volta às aulas. É uma peça que vende muito nessa época do ano. E melhor ainda, para a gente aproveitar esses retalhinhos que a gente tem, tá? E nesse estojo tem duas coisas interessantes que eu vou passar para vocês do nosso passo a passo. A mesma medida, a mesma forma de fazer, você vai fazer esse estojo boxe e um outro modelo de estojo, tá? Então assiste todo o vídeo para você ver o outro modelo também, que dá para fazer da mesma forma, mesmo tamanho, cortando do mesmo jeito, tá? Só muda a forma de você costurar no final. E não tem viés esse estojo boxe. Tá? Ele é todo com costura embutida, ó. Não tem nenhuma costura aparente. E ele fica, ó, num tamanho bem bacana, tá? Não é um estojo muito pequenininho, não, ó. Não é aquele palito, não. Ele cabe bastante coisa aqui, tá bom? E também eu vou deixar na descrição do vídeo a sugestão de preço para uma peça como essa, tá? Que o pessoal tá me pedindo bastante uma peça simples, barata, rápida, econômica, para poder levantar um dinheirinho. Então, vou deixar também a sugestão de preço aí para vocês, beleza? E se você se interessou por essa peça, quiser adquirir para vê-la na mão, para ter uma peça aqui do canal aí na sua casa, só você entrar no nosso site que vai estar lá disponível, tá? O site vai estar passando aí na tela e também tá na descrição do vídeo. E agora chega de muita falação, pessoal, e vambora pro passo a passo! Então vamos lá, pessoal. Vou começar passando para vocês a medida aqui, o que que a gente vai precisar, tá? Eu vou fazer com o nylon acoplado, que ele é bem baratinho. E é maciozinho, olha, não é muito estruturado. Mas você pode usar manta R1, manta R2, tá? Pode fazer com entretela, também fica bom. Mas eu vou usar desse material, tá? Que a intenção aqui é fazer um estojo bem prático, econômico e vendável, né? Aqui tá medindo 26 por 26, é um quadrado. E na mesma medida de forro, tá? Um zíper, aqui eu tô usando o número 5. De 29 centímetros, dois pedacinhos. Aqui eu tô usando um retalhinho de alça chique, mas você pode fazer também com tecido, com viés, tá? Pra gente poder fazer aquele seguradorzinho aqui do zíper, ó, pra quando abrir, segurar. Ele mede 2 por 6 centímetros, duas vezes. Um cursor, vários retalhinhos, ó. Aqui vocês podem ver que tem várias larguras de faixa, ó. Só que tá todo mundo assim em tira. Aí, conforme eu for montando aqui, aí eu vou vendo a disposição onde fica melhor, tá bem? E a etiquetinha, né, que é pra gente deixar registrado o nosso trabalho. Vocês já sabem, né, a nossa parceira aqui do canal, a Etiquetas Kika Abud, que faz as minhas etiquetas. E pra você que é minha inscrita aqui do canal ou a minha seguidora lá do Instagram, você tem 5% de desconto. E os tecidos, tanto os retalhinhos quanto esse de granulado colorido, são também da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? Você também tem 5% de desconto com o nosso cupom, tá? Que é PETCRIS, tudo junto, tudo maiúsculo. 5% de desconto comprando acima de R$ 100 e usando esse nosso cupom, beleza? Então vamos começar. Separei aqui os retalhinhos e aí você vai escolher como que você quer fazer. Se você quer fazer na diagonal, se você quer fazer deitado, se você quer fazer em pé, aí é com você, tá? Pra fazer um pouco diferente, eu vou fazer ele deitado. E aí ele vai ficar com várias listinhas. Ou então pode fazer assim também, que acho que aparece todas se eu fizer em pé. Eu vou fazer em pé. Eu gosto de fazer assim, olha. Eu vou centralizar uma aqui, que é pra me dar a direção. Eu dou uma costuradinha, bem na beiradinha, que é pra
só não sair do lugar. Algumas faixas eu acho que tá muito larga. Eu vou estreitar um pouco, porque vai caber mais. E aí, quanto mais faixinha, eu acho que fica mais bonitinho. Se por um acaso não der essa altura aqui, você pode emendar também, tá? E também nada impede de você fazer toda colorida, tá? Aqui, ó, você já vai fazer com um pezinho de máquina, tá? Que é pra não correr o risco depois de ficar soltando a costura, tá? Esse aqui acho que vai ficar legal. Aí você vai colocando de acordo com o teu gosto. Não tem muita regra. É mais a técnica mesmo. Como eu falei no início, pessoal, esse estojo aqui, ó, que eu vou ensinar, que eu tô ensinando pra vocês, você pode fazer ele de duas maneiras, tá? Vai chegar numa etapa que você vai optar qual modelo de estojo que você quer. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Então aqui, ó, pessoal, não tem assim muito segredo, não. A gente vai colocando sempre frente com frente, até completar todo esse quadrado aqui, tá? Então, eu vou fazendo desse jeitinho, sempre com a margem de costura do pezinho da máquina. E aí, quando tiver com tudo completinho, eu volto pra gente adiantar o nosso passo a passo. Prontinho, pessoal, ó, já cobri todo aquele meu quadrado com as tirinhas de tecido. Agora, a gente vira assim pelo lado avesso e passa uma costurinha bem na beiradinha, ó, pra prender todo mundo. E aí, depois refilo o que tiver em excesso. Prontinho, pessoal, já refilei, ó. Agora a gente vai colocar o zíper. Mas antes de botar o zíper, eu quero colocar a minha etiqueta, que eu quero que ela fique aqui assim, do lado do zíper. Então, olha, eu vou posicionar ela mais ou menos aqui. Ela vai ficar na lateral. Só que eu não vou encostar ela na beirada, não, porque essa minha etiqueta, na verdade, não é uma etiqueta. Ele é um terminal de zíper. Mas como eu gosto tanto dele, acho que ficou tão bonito, eu acabo usando ele também como etiqueta bandeirinha. É uma... duas possibilidades, né, de você usar a mesma peça, tá? Deixei esse espaço que vai ser justamente o espaço do zíper. Agora sim, ó, eu vou pegar o meu zíper frente com frente. Já tô com o pezinho calcador de zíper. Eu acho que fica um acabamento mais bonito, tá, gente? O pé calcador de zíper fica... o zíper fica mais fininho, então acaba que fica mais delicado. Mas quem não tiver, não tem problema, não vai deixar de fazer por causa disso. Faz o máximo que você conseguir perto aqui dos dentinhos, tá? Aí agora, ó, vem com forro, também frente com frente, vai fazer uma costura exatamente no mesmo lugar, vai desvirar e rebater. Prontinho, pessoal, ó, já fiz aqui o pesponto, ó, e atrás fica assim, tá? Agora, a gente vai trazer esse zíper pra cá, olha, pra que ele fique frente com frente. Passa o forrinho para trás, por enquanto. Acerta bem aqui as laterais, olha. E aí, a gente vai fazer a mesma coisa. Vamos passar aqui uma costurinha. Mais próximo do zíper, dos dentinhos possível, tá? E aí, você pega o forro, assim, do jeito que tá, e sobrepõe esse aqui, ó. Eu também vou costurar pelo lado da manta, que é mais fácil de não ficar escorregando, tá? Ó. Vou fazer aqui rapidinho com vocês. Aí, pra pespontar, aí eu tenho que soltar o zíper, tá, ó. E aí fica mais fácil
E você desvirar, olha. E rebater aqui. Tá vendo? Aí é só passar um pespontinho aqui agora. Pesponto feito, ó, dos dois lados. Agora vamos colocar o nosso cursor. Como a etiqueta aqui já tá aqui, então eu sei que essa aqui é a frente, vamos, né, do nosso estojo, que a etiqueta tá aparecendo. Embora estojo não tenha muito essa coisa de frente e costas, né? Porque ela vai mexer dos dois lados. Deixa eu diminuir aqui que tá muito grande. Um lado você corta, ó, que é pra passar com mais facilidade o cursor. E aí eu tenho que passar ele, tirar e passar de novo, tá? Porque a gente tem que trabalhar ele com o zíper fechado, que dá um acabamento melhor, ó. Que ele vai ficar os dois lados fechados. Pronto. Deixa o cursor aqui no meio. E aí agora a gente vai desvirar com cuidado para não abrir o zíper, tá? Ó. Vai empurrando assim com calma. Ele vem. E nós vamos separar o forro da manta agora, ó. Ele vai sair assim, né? Junto. Aí depois você vem, ó, e vai tirando. Vai separando a manta do forro. Que aí dessa forma é que a gente não vai precisar usar viés, como eu falei no começo do vídeo, tá? Aqui, olha, eu tenho que achar o meio tanto daqui quanto do forro. Então, você junta aqui, ó, costurinha com costurinha, faz um pique. Do outro lado a mesma coisa. Esse tipo de estojinho, ainda mais nessa época, né? Volta às aulas, é bom pra gente levantar um dinheirinho, pra comprar um material, pra renovar nossos tecidos. Então, os retalhinhos entram muito bem nessa época também aí. Tá todo mundo numa situação difícil, né? Que eu sei. Tem muita gente me pedindo pra fazer tutorial com retalho, justamente por causa disso. Aí agora, olha, que já tá com pique, nós vamos centralizar os dentinhos do zíper, nós vamos centralizar no pique aqui que a gente fez, ó. Assim. Tá vendo? E aí eu também vou centralizar o pique do forro. Ó. Tá todo mundo na mesma direção. Já vou botar aqui para não perder, não sair do lugar. E do outro lado a gente vai fazer a mesma coisa. Pique com pique com pique. Esse lado aqui o forro tá até um pouquinho maior. Aí nessa hora aqui é que a gente vai colocar esse nosso tirantezinho, né, para segurar. A gente vai botar aqui, ó, bem em cima dos dentinhos do zíper, tá? Assim, ó, com essa dobrinha pra dentro e o lado aberto pra fora. Vou até deixar 1 centímetro assim pra fora, porque tá grande. E vou botar do outro lado também. Vou deixar também 1 centímetro para fora, que é para ficar os dois, olha, mais ou menos do mesmo tamanho. E aí, o que que a gente vai fazer? Um lado, a gente vai costurar ele tudo junto, tá? Manta com forro, com tudo junto. Vem, retrocesso aqui, vem, chega aqui, outro retrocesso. Pezinho de máquina. Fiz aqui a costura, ó. Costurei tudo junto, tá vendo? Forro com manta, aproveitei e já refilei. Agora, esse lado de cá, nós vamos costurar, olha, daqui, dá um retrocesso com manta, com forro, tudo. Vem, passa aqui por cima do zíper. Quando terminar o zíper, a gente para, tá? E aí vai passar o forro aqui para trás,
e vai continuar costurando só na parte da manta. Eu vou mostrar na máquina para vocês, ó. Pezinho de máquina também, tá? Dá retrocesso no começo. Aqui em cima, nessa parte, olha, do puxadorzinho, eu gosto também de dar bastante retrocesso, que é pra costura ficar bem firme ali, tá? E aí, ó, já cheguei no meu zíper, tirei. Aí eu vou passar, olha, o forro aqui pra trás e vou continuar a costura da onde eu parei até o final. Esse é o segredo pra não usar viés, tá? Aí aqui, ó, ainda pegou um pedacinho aqui. É só cortar o pontinho. O ponto do retrocesso. Vou até passar de novo aqui, ó. Pra garantir. Vou puxar ele aqui pra trás. Pronto. Ó, aqui tá solto, tá? Nós vamos desvirar, olha, por esse espacinho aqui, bem pequenininho. Mas é assim mesmo. Vamos cortar aqui esse excesso. Pode cortar aqui essas quininhas, ó, dar um corte assim na diagonal, sem pegar na costura, tá? Que também ajuda na hora de você desvirar. E aí, agora, com calma, a gente vai desvirar por esse espacinho aqui, tá? Vamos abrir o zíper, que facilita. Você sente o zíper lá dentro, ó. E abre ele. Por isso não é bom, gente, trabalhar com uma manta muito dura, porque o espaço é pequeno. Aí pode ser que você encontre mais dificuldade para desvirar. Eu venho aqui, no, bem longe do buraco, ó. Pega a parte mais funda, bota ela aqui pra fora assim e puxa. Aí vem ajeitando, tá? Agora, essa medida é pra um estojo pequeno. Se você quiser fazer maior, consequentemente, vai ter maior forro e o espaço aqui também vai ficar maior, tá? É sempre bom a medida assim, de um quadrado, né? 26 por 26, 30 por 30. Mas pra estojo, esse tamanho é um tamanho muito bom. Ó. Passa com uma certa resistência, mas ele passa. Foi. Deixa eu botar aqui o forro pra fora. Pra mostrar a vocês, ó. Tá vendo? Todas as costuras embutidas, ó. Vai acertando bem aqui essas pontinhas. Porque isso aqui vai fazer diferença, tá? Na hora da gente fazer o segundo modelo de estojo. O primeiro já tá quase pronto. Acerta bem. De preferência, vai no ferro. Acertar aqui, ó. Como a gente cortou aquela diagonal, então aqui fica bem bonitinho, ó. A pontinha. Aí aqui a gente vai colocar pra dentro. Cerca de meio centímetro, ó. E passa uma costurinha aqui, bem na beiradinha. Quem quiser, pode até colar com cola pano aqui. Eu vou passar uma costurinha na máquina. Essa costura aqui, pessoal, é só no forro, tá? Você empurra a mantinha lá pra dentro, puxa aqui. Pra você pegar só no forro, senão essa costura vai aparecer lá fora. Ó, agora, o primeiro modelo de estojo, olha, que é aquele... achatadinho, já tá pronto. Quem quiser parar por aqui, beleza. Que é uma graça também, né? Olha que fofura, gente. Tudo com retalho lindo, né? Olha que amor que já ficou. Um tamanho super bacana, ó. Já cabe bastante coisa aqui dentro, tá? Agora, Cris, não quero assim, eu quero box. Então vamos fazer ele boxe. Bota de novo o forro pra fora. Empurra bem esses cantinhos, que é pra ficar
bem caprichado ali a costura. Bota o fogo pra fora, tá? Posso até fechar aqui um pouquinho, ó, o zíper pra te facilitar. Agora a gente vai fazer. Deixa eu ver se tem. Eu tenho que ter certeza que esse tecido tá todo esticadinho. E a gente vai fazer a caixinha de leite agora. Mas, como é um estojo pequenininho, eu vou ensinar uma forma pra não ter que usar viés aqui, tá? A gente vai fazer caixinha de leite de 3 centímetros. Bem pequenininho, porque o estojo é pequeno. Ó. 3 centímetros, tá? Da borda pra dentro. Essa minha canetinha aqui, ela apaga com água. Então, eu vou usar ela, que depois eu borrifo a água aqui pra passar. Aí ela sai, ó. 3 centímetros, tá vendo? Aí eu traço essa diagonal aqui também, olha, que ela me facilita pra depois achar o meio dos dois lados. Eu vou fazer isso nas quatro pontas e volto. Não é pra cortar, tá, gente? Só risca. Pronto, pessoal, fiz nos quatro cantos. Não sei se tá dando pra vocês verem bem, porque a caneta é azul também, o fundo. Mas vamos lá. Aí agora eu vou abrir meu zíper, que aí vai me facilitar fazer a caixinha de leite aqui, ó. Esse risco que a gente traçou na diagonal, ele vai ficar exatamente no meio, ó. Bem, pra ficar bem certinho. Ó, assim. E aí nós vamos passar uma costura aqui, nesse risquinho aqui. Retrocesso no começo, retrocesso no final. Não é pra cortar essas orelhinhas, tá, gente? Assim, tá? Eu vou fazer exatamente isso nos outros três e volto. Não corta a orelhinha. Ó, pessoal, ficou assim, tá? Costurado, ó, com as quatro orelhinhas. Se você quiser, você pode deixar assim mesmo, tá? Porque quando desvira, a orelhinha, ela acaba que não atrapalha em nada. Ela vai ficar assim, tá? Mas você também pode dar um pontinho aqui à mão, só unindo aqui os biquinhos, ó. É o que exatamente que eu vou fazer, ó. Já deixei aqui minha agulha preparada. Vou dar um pontinho aqui, ó, no biquinho. É só pra não ficar aberta. Entro aqui nesse outro. Ó. Um pontinho. Nem precisa ser uma coisa muito. E aí eu vou fazer, ó, vai ficar assim, tá vendo? Vou fazer o mesmo, vou dar um ponto aqui pra encerrar. Vou fazer o mesmo lá do outro lado e volto com ela prontinha. Ó, pessoal, dei o pontinho dos dois lados. Fica imperceptível. Ainda mais aqui dentro. E olha que graça que fica. Sem viés, tá vendo? Rapidinho de fazer, ó. Aproveitando aqueles nossos retalhinhos e levantando aí um dinheirinho para ajudar no orçamento, para comprar material. Olha que amor. Ah, uma graça, gente. Muito mais personalidade do que um, às vezes, comprado pronto, não é verdade? Eu penso assim. Olha que amor. Tem muito amor aqui, tem muito carinho, olha. Perfeição a caixinha de leite, ó. E aqui, ó, não dá nem pra você perceber que as orelhinhas estão ali, ó. Ah, não vai interferir em absolutamente nada. E olha, não é tão pequenininha assim não, hein? Cabe bastante coisa, ó. É que eu não tenho muito material aqui. É só pra vocês terem uma noção, ó. Cabe bastante coisa. Ele é um tamanho bom de estojo. Não chega a ser aquele palito, não, que as pessoas falam. Aquele palito é mais fininho que isso aqui. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado bastante da dica, seja nesse formato ou naquele outro achatadinho. Com certeza vocês vão fazer e vão vender bastante. Se você gostou,
Não esquece de deixar aquele like para mim, compartilha, porque ideia boa é ideia compartilhada e você vai também estar ajudando a essa informação chegar a quem precisa e quem quer fazer um estojinho desse assim agora no Volta às Aulas, tá bem? E comenta aqui embaixo de onde você está assistindo, vocês estão fazendo isso nos outros vídeos, eu estou gostando muito de saber até onde está chegando esse vídeo, tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus e até a próxima!